Não gosto. Não gosto mesmo dessa nova maneira de viajar. Essa máquina pitando parece invenção do diabo. Você não acha? Acho, prima. No meu tempo, a gente só viajava de trolley ou de carro. Tinha poeira, mas pelo menos não tinha carvão. Um dia, eu ia indo de Campinas para Limeira, de trolley, com a mulher do Dr. Álvaro. Lembra-se dela, senhora moça? Estou perguntando se você se lembra da mulher do Dr. Álvaro. O filho do Dr. Pontes, imagine só. A minha vista não me engana. Tenho uma memória como ninguém, mesmo que seja só em retrato com o senhor. Deixa eu ver. Foi no ano passado. Não. Há quase 3 anos. Horrível. Parecia que eu ia morrer. Não era nada de grave, mas na minha idade não se brinca. Mas o que eu estava falando mesmo? Ah, sim. Foi naquela ocasião que seu pai me mostrou o retrato. Espere. O senhor se chama... Não, me diga. Deixa eu pensar um pouco. Começa com R. Reinaldo. Não, minha senhora. Rodolfo. Rodolfo? Rodolfo? Mas o senhor tem certeza? Mas, claro, você não vai querer saber mais do que ele. Está bem. Afinal de contas, tanto faz um nome como o outro. Em todo caso, começa com R. E agora, está de volta para ficar ou está de férias? Me formei em Direito este ano em São Paulo. Para o futuro não sei de nada. Agora o que eu quero é descansar, passear, andar a cavalo, pescar. A cabana do pai Tomás. Interessante. Também comprei esse livro antes de embarcar. É o que mais se vê em São Paulo. Estes livros estrangeiros são perigosos. Se fosse por mim, era coisa que não entrava no Brasil. Ele canta sempre de manhã. É o relógio que não está certo. Também comprei em São Paulo. Assim que se lê na academia? Posso vê-la novamente? Quem sou que está me contar o primeiro capítulo? Chegamos, Clara. Estamos chegando. Como eu ia dizendo, menino, seu pai é um grande médico. O que será que aconteceu, meu Deus? Por que tem chegado? O senhor pode me informar o que aconteceu? Não sei, minha senhora, mas parece que é uma revolta de escravos. Será que esses negros não se cegam? Até logo, Reinaldo. Recomendações aos seus. Dá-lhe, meu Deus, virgem, nossa senhora. Vamos, senhora, o que está fazendo aí parado? Sou capaz de me cuidarem conosco. Segue, prima, não é nada. Os outros carros já estão saindo. Até o primeiro capítulo. Estamos comendo poeira.
sufocando. Não aguento mais. Senhor delegado, só falta um urgente, justamente o cabeça, mas não deve estar longe. Deixa esta cambada com o senhor e vou continuar a caçada. Tenho muita honra em cumprimentá-la no dia de sua volta à fazenda. É pena que num momento tão desagradável, como vê, não posso obsequiá-la como queria. Mas o dever, acima de tudo. Pode-se saber por que este aparato todo? Por que esses soldados armados? E essas notícias de casas incendiadas, rebeliões, saques? Bem, bem, há muito exagero nisso. Ousadia da negrada não chegou a esse ponto. A polícia não dorme. Mas a agitação é séria, muito séria. E desta vez o aparato é justamente para pegar estes negros fujões da fazenda de seu pai. O coronel Ferreira está furioso. Com toda a razão. Desta vez ele ser inflexível. Essa cambada tem que aprender. É uma vergonha que no Brasil ainda se pense assim. Que não se compreenda ainda o que é liberdade. Que é um direito que todo mundo tem. Que é igual à vida. O senhor, seu pai, vai ficar muito satisfeito quando souber das suas ideias. As mocinhas de hoje são assim mesmo, senhor delegado. São as leituras perigosas que vêm de fora. Mas com o tempo isso passa. É fácil ser idealista. Dono de uma grande fazenda com centenas de escravos às suas ordens. Um charuto, senhor delegado. O senhor tem razão. Vamos dar tempo ao tempo. A senhora pode avisar ao senhor seu pai que os fujões da fazenda já foram capturados. Logo que eu puder, eu os levarei até a fazenda. Toque, Carlos. Boa tarde, Cândida. Que viagem. Nem acredito que cheguei viva. Você nem imagina o que eu tenho passado. Estou com os nervos que não aguento mais. Tanta coisa. Tanto tempo. Não vai deixar nada aqui fora, hein? Como você está bonita, minha filha. Deixe ver. Você não imagina quanta coisa desagradável tem havido por aqui, minha filha. Tudo por causa dos negros. Desde cedo que seu pai anda atrás de um bando que fugiu. São uns 10 ou 12. Nem sei o que fazer. Estou em casa de novo. Afinal, nem acredito. Tinha tanta saudade. Tinha imaginado tudo tão diferente. Papai na estação. A senhora aí no terraço. Qual? Cadê Virgínia? Onde se meteu essa negra? Virgínia! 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 Que saudade! Que saudade! Quanta saudade! Tem tanta coisa que conversar. Tanta coisa, tanta coisa. Lá em São Paulo, Virgínia, só se fala em abolição. Você sabe o que é abolição? Que dizia que não vai mais haver escravo. Então, quem é que vai trabalhar? Ora essa, Virgínia. Nós todos vamos trabalhar juntos. Ah, é? Quem é que vai trabalhar, senhor? Naturalmente, Virgínia. Isso não pode ser, senhora. Pois há de ser, sim, senhor. E não vai demorar. Pois é, senhorzinha. Isso é mais pra mim. Meu dever, cada velha, não posso mais para nada. Nosso Senhor Jesus Cristo quis que eu vivesse só para ver se havia coitado. Só nada, Virgínia. O papel, Virgínia. Precisa tirar o papel. Você? Você vai viver 100 anos. Vai ver o dia da sua liberdade.
Então, veio de sair pela rua com você, dizendo a todo mundo, essa é a Virgínia que me criou, a Virgínia que agora é igual a mim. Que isso, menina? Isso é coisa que se diga. Seu pai pode ouvir. Não faltava mais nada. Papai pode ouvir. O que eu tenho com isso? Foi sempre assim. Que bobagem a minha de pensar que nesses 2 anos de São Paulo as coisas haviam de mudar. A senhora sempre só pensou em papai. Por ele sacrificou tudo. Tudo. Só para me atormentar que você diz isso. Nunca houve mãe que gostasse mais de sua filha do que eu. Eu não sou mais criança, que diabo. Eu tenho as ideias que ninguém me convence do contrário. Para a senhora, papai é um deus. Para mim, ele é apenas meu pai. Um homem bom, é verdade, mas intransigente. Correto, mas inflexível. Obstinado. Obstinado como eu. O que é isso, senhorinha? Não vê o que está fazendo? Sua mãe chorar. Sua mãe tem razão. Precisa de respeitar o patrão. Desculpe, mamãe. A senhora está um pouco nervosa e eu muito cansada da viagem. Que desperdício. Um braço doce. O doce. Está perdido. Os senhores podiam me dizer, é escravagista ou esclavagista? Gina. Inei. Senhores, boa noite. Vejo que estão muito ocupados. Nunca pensei que na cidade estivesse tão em moda o luto. Tenha paciência, meu filho. Mas cuidado com as nossas ideias. Por favor, senhores. Eu tenho que terminar de imprimir esse panfleto. Escravagista ou esclavagista? Escravagista é melhor. É mais clássico. Escravagista, que todo mundo entende. Não estamos discutindo palavras. Estamos discutindo o futuro. Escravagista. Primeira polícia. Tempo difícil, doutor Rodolfo. Nós batemos pelo futuro do país e a nossa causa não tardará a triunfar. Entretanto, os escravagistas trabalham. Então, ordem. A repressão está cada vez mais violenta. Se o imperador não resolver depressa a questão da abolição, teremos inevitavelmente a guerra civil. Veja os Estados Unidos, por exemplo. O que se diz de tudo isso em São Paulo? O senhor deve estar bem informado. São Paulo só se fala no ator Vargas. Um abolicionista como os senhores. Está alcançando grande sucesso no Teatro São José. Comenta-se também o luxo das últimas francesas importadas de Paris. Mas, da abolição, o que se diz da abolição? Confesso que não sou grande autoridade nesse assunto. Agora, senhores, com licença. Continue o joguinho. Boa noite para todos. Até logo, meu. Ah, algum dos senhores podia informar se o Coronel Ferreira está na fazenda? Gostaria de ir visitá-lo. Será possível que seja para esse homem justamente a sua primeira visita? Conheci a filha do Coronel no trem. Jovem encantador. Abolicionista apaixonado. Por que não a convido para vir jogar louco com os senhores? Seria mais divertido. Desculpe a interrupção. Thank you.
sempre, Matias. Uma pessoa passou por aqui, mandou entregar isso assim e assim. Obrigada, Matias. Amanhã você leva de volta. Nós tudo junto pode vencer. Ser como os brancos. Os brancos? Só estou escutando falar nisso. Nego tem só o senhor, o reitor. Olha, e tudo isso aí. E casa, mulher e filho. Você sabe o que é ser livre? É viver com a mulher e o filho da gente. Trabalhar para nós mesmos. Mãe Justina. Quando é que a gente vai ter isso? Quando for como esse velho na corrente? Não adianta. Eu quero é viver fora. Por isso que vocês têm que fazer o que eu mandar. Tem que ser quando eu mandar. Tem que ser nós tudo juntos. Estou sempre pensando só numa coisa. Quando estou na roça trabalhando. Quando volto. Quando não posso dormir. Eu penso sempre. Chama. Liberdade. Liberdade. Vocês podem dormir. Eu não consigo. Só eu que não posso. De tudo vocês, só meu irmão Fulgêncio conseguiu escapar. E o que você acha, senhor Frade? Eu já lhe prometi, desta vez você não vai ser castigado. E mesmo que seja, cada chicotada que você levar é mais um passo para subir o céu. Ah, no céu não tem senhor nem escravo. Não tem, meu filho. Diante de Deus, todos são iguais. Iguais e livres. Peço-lhe que não faça nada com urgência até a chegada do coronel. É assunto particular entre nós. Compreendeu bem? Está certo, senhor Frade. Mas um dia, o senhor é de ver que essa gente que o senhor tem pena é pior que o diabo. Deixe o diabo por minha conta. Mete-se com sua alma, que é mais negra do que a pele desse coitado. É Frei José, mamãe. Ô, oh, minha filha, que prazer Como ver vai, você Frei depois José? De tanto tempo. Bom dia, dona Cândida. Bom dia, Frei José. E o coronel, dona Cândida? Não voltou ainda? Ainda não. Começo a ficar preocupada. Chegou na hora certa, senhora moça. Precisamos muito de sua ajuda. Estamos precisando do trabalho de todos, de todas as pessoas de fé e de boa vontade. Eu não quero outra coisa, Frei José. Pode contar comigo. Agora eu não posso mais ralhar com você como quando você era criança. Tenho medo. Medo da reação. Pode ralhar, sim, senhor. Se a moça ainda é criança, fica para almoçar, Frei José? Com muito prazer, dona Cândida. Não é sempre que tenho a ocasião de ficar por gula em companhia tão agradável. E depois tenho um assunto importante com o coronel. Cândida, Cândida. Já vou. Com licença, Frei José. E agora podemos conversar, Frei José. E a nossa causa, como vai? Bastante bem, minha filha. Mas todo cuidado. Nosso movimento segue o seu caminho a passos largos. Temos apoio das pessoas mais influentes. Aqui, a Confederação do Antônio Bento tem um chefe tanto. O Dr. Fontes. Dr. Fontes? Ah, o pai. Eu sei, minha filha, eu sei. Até ele que é ateu. Com sua irmandade de Ires. Mas, o que fazer? São muitos. Caminhos que levam a Deus. Neste momento, precisamos de todos. Então, Frei José, aceita um
casa de licor de jabuticaba? Feito em casa. Sei, a carne é fraca. Fiz parte da viagem para cá com o filho do Dr. Fontes. Achei bastante pretensioso. E o que é pior, escravocrata convencido. Meu cavalo está mancando e estou vendo que não pode continuar. Será que o senhor não podia mandar o seu moleque pedir outro para mim na fazenda? Não, é mais fácil o senhor ir no meu cavalo. Geraldo, ateio, você volta a pé. Obrigado. Mas desculpe, ainda não nos conhecemos. Eu sou o coronel Ferreira, aqui de Araruna. O senhor é... Rodolfo Fontes, seu criado. Fontes? Fontes... Espere aí, o Fontes que eu conheço é o médico daqui, o abolicionista. Não é seu parente? É meu pai. O abolicionismo para ele é uma verdadeira mania. Mas não passa de palavras. No fundo é um bom homem, um bom médico. Bem sei. Tenho provas em casa. Curou minha sobrinha. Oh, bons olhos a vejam, minha filha. Sim, senhor. Que tempão. Eu não pude esperar você. Foi pena, também com tanta coisa que fazer. Para, meu pai. Eu sei. Entre, entre, doutor. Quero apresentar aqui o meu amigo, doutor Rodolfo Fontes. Se não fosse ele que emprestou o cavalo, a estas horas estava no meio do caminho. Meu D'Artagnan mancou de não poder andar. Minha mulher. Um prazer, minha sobrinha. Minha sobrinha. Nós já nos conhecemos. Ele foi meu companheiro de viagem. Como vai, Reinaldo? Rodolfo, minha filha. Seu criado. Sim, senhores. Que bonito, pai. Aqui estão reunidos dois filhos pródigos que tornam a casa paterna. Com licença, estou que é só poeira. Que bonita fazenda. Nunca pensei. O coronel me mostrou a lavoura, a criação, as matas. Esperei em sua casa a noite inteira. Preciso falar com o senhor urgentemente. Tenho razão. É a melhor da redondeza. E o coronel está sempre beneficiando. É um homem extraordinário. Agora é impossível. Mas é preciso o quanto antes, Frei José. Vamos até o terraço. Você não se importa? Preciso catequizar esse turrão. Se o senhor quiser. Obrigado. Cuidado com os pratos, Lucinda. Mas duvido que consiga. Venha, Rodolfo. Vou pregar-lhe um sermão. Que rapaz simpático, não. Acho simplesmente insuportável. Sou como Aristóteles. Só sei ensinar paciência. Nem no púlpito consigo ficar parado. O que é, Rodolfo? Acho que o senhor já sabe. Quem é o feitor? Onde estão as visitas? Estão na varanda. Uma dona de casa não pode deixar as visitas sozinhas. Tem que fazer companhia. Isso é o que se devia ensinar no colégio. Principalmente a uma moça que um dia vai ser a dona de Araruna. Frei José? Frei Rodolfo? Simpático este Rodolfo. Um rapaz raro nesses tempos. Educado, sensato, de boa família, de bons princípios. E sim, a moça não é mais uma criança. Precisa pensar no futuro. Estava dizendo às senhoras que faço questão que a festa em benefício da Santa Casa de Misericórdia seja uma coisa nunca vista. E sim, a moça tem que me ajudar. Até música a Comissão dos Festejos já encomendou em Campinas. Ninguém da redondeza pode faltar. Quer dizer, nenhum abolicionista. Ontem era a Santa Casa. Todo mundo sabe que ultimamente festa de igreja virou festa política. Nós bem sabemos onde é que vai parar o dinheiro da coleta, do leilão de prendas e tudo mais. Desculpe, coronel Ferreira. Festa de igreja é festa de igreja. E não é culpa minha se a maioria dos festeiros é de abolicionista. Senhor, que coincidência. Quanto à aplicação dos dinheiros da paróquia, quem a faz sou eu. E sempre tenho dividido igualmente entre as obras da igreja. E os escravos também. Para mim, são também somente criaturas de Deus. O coronel não sabe ainda o motivo da minha visita. Já sei, já soube. Candinha já me contou.
E desta vez devo agradecer ao senhor. Esse negro já me está por mais de 500 mil réis. É o preço de São Benedito que estou precisando na igreja. Não me agradeço, coronel. Eu que vou lhe pedir um grande favor. Dei minha palavra de sacerdote que o senhor havia de perdoar uma ovelha transviada. Pensei que, talvez para festejar a volta de Sinha Moça, o senhor tem que poderia perdoar Fulgêncio. Você o que acha, Candinha? Ora, Ferreira, o que você fizer está bem feito. E você, Clara? Eu acho que se Frei José deu a palavra... E você, Sinha Moça? Eu acho que é simplesmente uma infâmia torturar criaturas humanas. Que palavras bonitas. Infâmia. Torturar. Criaturas humanas. Negro fujão só chicote. E você, Rodolfo, o que pensa? Penso que negro é como criança. De vez em quando precisa apanhar um pouco. Mas esse caso é diferente. Acho que o Frei José se adiantou muito prometendo. Dou-me por vencido. Mas o doutor Rodolfo não deixa de ter razão. Frei José foi um tanto precipitado. Se ele é o dono das almas, o dono dos corpos sou eu. Muito obrigado, coronel. Vejo que desta vez vosso mecê foi inspirado por Deus Nosso Senhor. E agora, se me permite, vou comunicar pessoalmente a minha ovelha à boa notícia. É claro que não vou à festa, mas não quero impedir que a senhora se divirta um pouco. Podem ir, contanto que tenham alguém para acompanhar. Eu prefiro ficar em casa com você. Se o coronel dá licença, estou às ordens para acompanhar a senhora. Com muito gosto, mas não quero que o senhor se incomode. Absolutamente, coronel. Só pode ser um prazer. É uma grande honra para mim. Todas as moças vão se ralar de inveja de nós. O que foi, senhora moça? Diz qualquer coisa errada. Fulgêncio! Fulgêncio! Já falei com o coronel. Vai mandar tirar você do tronco. Mas, escute bem. Assim que você estiver com Justino... Então vocês hoje resolveram afrouxar o trabalho, não é? Desta vez, por castigo, não tem janta. Mas amanhã já sabem. Baixa a fuça, negro cachorro. Baixa a fuça, cachorro. Esse, na primeira que fizer, desse o couro sem dó. Quero pedir uma coisa para você. Posso falar com Sabina? Um pouquinho só. O que é que tem que falar que não pode falar depois? Fique sabendo, negro sem vergonha, que eu não sou o coviteiro de ninguém. Você fala com ela domingo na igreja, se quiser. E ande direito, senão não vai. Antônio, leva elas para dentro. Tem um recado do Fulgêncio para você. Eu tinha deixado ele vir, mas ele não quis. Mandou dizer que pensou melhor e não quer mais casar com você. Que chega. Deixe palmada, sua alegria. Ele não é melhor do que eu. Logo à noite vem te buscar. Toque qualquer coisa, senhor moça. Vamos ver se você em São Paulo não se esqueceu. Mandou chamar o Benedito?
Sim, senhor, não está. Estão procurando. O trabalho dos negros tem que render. Estamos nas vésperas da colheita e você é o responsável. Então o senhor tem que me dar força. É claro que dou, mas dentro da lei. O senhor tem plenos direitos sobre seus escravos, podendo castigá-los com moderação, sendo, porém, responsável pelas suas vidas. Nunca se esqueça disso, Benedito, no seu próprio interesse. Eu não sei quanto tempo assegurar ele. Continuar a luta.
os escravos das outras fazendas já começaram a desaparecer. Temos que deixar os fazendeiros todos morrendo de medo. E agora chegou a vez de Araruna. Então como é que nós vamos fazer? É escolher esta noite o primeiro que vai fugir. Faça de vir até aqui quando você ouviu o pio da coruja 3 vezes. E agora vá correndo. Volte para a senzala, depressa. Sim, senhor. Depressa para o seu quarto e feche tudo por dentro. Esse negro tem que aparecer de qualquer jeito. Esse negro não pode ter desaparecido. Se esse negro não aparecer, vocês todos me pagam. Que é isso, Benedito? É assim que você cumpre as minhas ordens? É desse jeito que não se perde tempo? O que é que essa turma está fazendo aqui que não vai para a roça? Você tem que fazer o que eu mando, viu? E agora? Qual é a desculpa? Fugiu um negro, seu coronel. De novo. Mas para que é que você serve, Benedito? Foi para isso que você me exigiu carta branca? Mexa-se, homem! O que é que está fazendo aí parado? Mexa-se! Leva essa turma toda para a roça! Antônio, mande todos para a roça! Vamos, depressa! Procure o delegado, os outros capitães de mato. E de noite, ponha todos os marcados nos cerros. E depois venha falar comigo no escritório. Você tem certeza mesmo que fugiu? Fugiu sim, senhorzinha. Você ainda não está pronta, minha moça. O José está esperando. Vamos, menina, depressa. Você viu, Clara, que fugiu outro escravo? E você ainda diz isso como se fosse uma boa notícia. Quando é que você vai criar juízo, menina? Olha, juízo você até tem demais. As moças do meu tempo só pensavam em vestidos, em baile, namoro. Estou me lembrando do meu primeiro namorado. O primeiro eu te digo. Chamava-se Ladislau. Não, esse foi o segundo. Você tão bonito. A gente dançava tão agarrado que a barba dele fazia cosquinha de rótula. Isso, claro. Você conta toda coisa para a bebezinha. Ela até foi vermelha. Olhe, o Camargo. Quem sabe lá o que estará tramando contra os escravos. Olha, senhora moça, será possível que você só pense nisso? Está bem, prima, não falo mais no assunto. Somente com uma condição. Se você não tomar mais rapé escondido. Rapé? Sim. Por hoje basta. Podem ir todos. Deus lhes abençoe. Bem te vi. Não chamo bem te vi. Jusbino. Pode levar. Mas cuidado com a pontaria, hein? Sabina. O pai é o Fulgêncio. Seu Rodolfo, você mencionou mim, eu tenho outro enrascado. Cada vez que você vem falar comigo, já fico apavorado. Não me venha com outras maluquices. Por que, Frei José? Então tudo não correu bem? Correu, correu. Mas que noite você me fez passar.
Ora, eu estou com você, claro. Mas não se esqueça de que somos frades. Frei José, é do Evangelho. Pedi e recebereis. Se o senhor não tivesse escondido os escravos da igreja, não adiantava nada eles terem fugido. Quando eles deram a batida, eles já estavam longe. Foi uma ideia providencial fazer o refúgio no Jabaquara, um lugar seguro. Quanto mesmo estão lá? Mais de 5.000 por enquanto. É pouco. Se Deus quiser, ainda tocarei isso num grande órgão. Graças ao Altíssimo. E agora espero que me deixem quieto no meu canto, ao menos por algum tempo. Não, não vai dizer que tem qualquer outro enfermo para dizer. Até que enfim chegaram, hein? Cumprir promessa e a devoção. Vamos, minhas filhas, temos pouco tempo para arrumar. Bom dia, presidente. Minha senhora? Sim, senhor, doutor Rodolfo. Nunca imaginei que o senhor fosse tão religioso. Espero que os santos me trate melhor que os anjos. Lucinda, vai depressa até a boutique e mande aviar essa receita. Então, está mesmo decidido? Mais uma para evacuar. Mais uma. Vai, coisa ruim, depressa. Tenha bondade, minha senhora. Com licença. Agora deixo as entregue aos seus piedosos a fazer. Cheguei a pensar que não viesse. Ora, José, que ideia. O caso é este. Imagine, senhor, que esta noite fugiu mais um escravo da fazenda. A fazenda está que é um Deus nos acuda. E justamente no dia da nossa festa, quando temos tanta coisa que fazer, é como eu digo, esses negros só pensam em si. Então eles não podiam ter marcado essa fuga para outro dia? Afinal de contas, nós também temos o direito de nos divertir, ao menos uma vez por ano. É, mas quem não está se divertindo muito é o coronel. Se Deus quiser me ajudar, daqui a pouco eu volto com esse sem vergonha. Leve os cachorros. Desculpe, coronel, mas o senhor confia no Benedito? Absolutamente. Há mais de 10 anos que ele trabalha comigo. Por isso respondo eu. Às vezes preciso até recomendar que não seja tão rigoroso. Mas a avó dele era escrava e sangue é sangue, coronel. Nem sequer foi o enterro da avó. Benedito está acima de qualquer suspeita. Está bem, coronel, está bem. Não se pensa mais em Benedito. Sabe no que eu estou pensando, coronel? Essas fugas isoladas, e não é só aqui, é em toda a redondeza. Isso não é natural. Quem sabe se não é um plano organizado por gente da vida, gente apoiada por alguém aqui dentro. Mas quem? Quem? Mas foi para isso que eu mandei chamar o senhor. Afinal de contas, quem é o delegado de polícia? Naturalmente sou eu. É curioso, muito esquisito. O senhor quer me fazer um grande favor? Pois não, coronel. Pois então pare de andar de lá para cá que eu já estou ficando tonto. O senhor me desculpa, coronel. Mas são cavacos do ofício. Sua filha, todo mundo sabe, é uma abolicionista bastante inflamada. Onde é que o senhor está querendo chegar? Nada, nada. É que essas fugas isoladas, em circunstâncias misteriosas, justamente no dia em que ela chegou... O senhor está indo longe demais nas suas insinuações. Vossa Mercê não tem o direito de envolver minha família nas suas ridículas suspeitas. Bem, coronel, é uma hipótese como outra qualquer. Eu quero fatos, compreendeu? Quero fatos. Já viu a minha receita? Está prontinha, doutor Rodolfo. Só falta colocar o rótulo e mandar entregar no endereço. Pode mandar para o Frei José. Olha que a dose é forte. Ele já está bem acostumado. Vejam só, não é só santo que faz milagres. Ficou bonito. É, ficou bonito. Mas se tivéssemos mudado o piano de lugar como eu queria... Ai, mas de que servem as ideias de uma pobre velha? Não diga isso, dona Clara. Suas ideias são ótimas, sempre achei. Ah, agora vem com lisonja, mas não pega mais. Até logo, Frei José. Até noitinho. Até logo, Frei José.
descanse. Tudo há de correr bem. Deus a ouça, minha filha. Deus a ouça. Seu Mucama, mas como não voltou ainda? O que foi que aconteceu, Matias? Eu fui esperado sim, então não voltou. Faz mais de 4 horas. Isso não tem mais jeito. Essa songamonga me paga. Não se aflija, prima. Com certeza ficou esperando a receita. Melhor é passarmos por lá. Outra vez. Doutor Rodolfo, o senhor não terá visto Lucinda, a nossa Mucama? Não vi não, dona Clara. Por quê? Houve alguma coisa? Imagine, foi até a botica buscar o remédio e evaporou-se. Desapareceu misteriosamente. Ora, dona Clara, ninguém desaparece misteriosamente. Não é verdade, Frei José? Se me permitem, posso ajudar a procurar? Tá bem, vamos depressa. Frei José, por favor, se ela aparecer por aí, faça esperar que nós voltemos. Logo hoje. A que horas vamos chegar na fazenda? Minha filha, que susto. Não é possível. Com certeza o senhor confundiu com outra negra qualquer. Essas envergonhas todas têm a mesma cara. Clara. Tenho absoluta certeza, dona Clara. Eu mesmo aviei. Escrevi, grudei o rótulo e entreguei com as minhas próprias mãos. Lembro-me bem, para uso externo somente. Minhas senhoras, até breve. Meu Deus, eu não sei o que a Ferreira vai dizer com o seu pé. Tinha moça, seu pai quer falar com você. No escritório. Tinha moça. Sim, amor. Está linda, minha filha. Mas temos que falar de outras coisas. Sente-se, minha filha. Você às vezes se esquece que é uma Lemos Ferreira, que é filha do Coronel Ferreira. Nossa família tem um passado a zelar. Sempre foi conservadora. Tem uma tradição a respeitar. Sempre demos o exemplo. Eu não posso admitir que venham agora falar de minha própria filha como de uma revolucionária, uma abolicionista. Entendeu bem, minha moça? Entendi sim, meu pai. Os Lemos Ferreira, a família mais antiga daqui. Não pense que é só o senhor. Eu também me preocupo com o bom nome da família. E é por isso mesmo que eu acho que não é com chicotadas em pobres escravos que se defende o bom nome de uma família. O senhor há de compreender que o cativeiro não é mais possível. Que já passou o tempo da escravidão. Isso é um assunto que eu não quero tratar com você. O que é que você pode entender de um problema gravíssimo como este, como outros que estão agitando todo o país? Minha filha, fique sabendo que eu já domei muita gente mais rebelde do que você. Aqui na Araruna só admito as minhas ideias e de mais ninguém. Minhas ideias são minhas, meu pai. Livres. Livres como seus escravos hão de ser um dia. Case! Está bem, meu pai. Aqui dentro de sua casa, o senhor pode me proibir de falar. Mas dentro de mim, dos meus sentimentos, da minha maneira de pensar, ninguém pode mais. Boa noite. Outra vez com raiva? Interessante esse quadro. Elucidativo. João Maria Lemos Ferreira, Barão de Araruna. 1767-1842. Campanha Cisplatina. Seu bisavô, não é? Vê-se logo.
Sim, moça. Eu queria lhe dizer que... Minha moça! Minha moça! Viu, minha moça? O querido doutor Fante já chegou. Ele é direitíssimo. Uma casaca que só se vê em retrato. Em retrato. Ah, desculpe, Reinaldo. Eu não sabia que você já sabia em contrato. Minha senhora, eu já lhe disse. Não é Reinaldo. É Rodolfo. Ah, já sei, Reinaldo. Já sei. Tenho muito que conversar com ela sobre a festa. Deixa a senhora em muito boa companhia. Escolher a filha do coronel Ferreira. Como é que Frei José não se lembrou da nossa Joaninha? Para Frei José, isso é coisa que se faz. Paciência, minha filha, pela nossa causa. Senhores, senhores, quanto me dão? Quanto me dão? 2.000 réis. 2.500 réis. 2.500 réis. Quem dá mais? Meus amigos, meus caros amigos. Desculpe. Quem dá mais? O senhor aí, 2.500 réis. Quanto? Quem dá mais, senhores? Quem dá mais? 5.000 réis. 5.500 réis. 6.000 réis. 6.000 réis. Quem dá mais? Ninguém dá mais? Quem dá mais? 6.000 réis. 4! 6.000 réis. 6.000 réis. Ninguém dá mais? 6.000 réis. O senhor promotor público, estamos esperando o seu lance. Quanto dá? Quanto dá? 15.000 reais. 15.000 reais. Senhor promotor público, 15.000 reais. Quem dá mais? Quem dá mais? Ninguém dá mais? Só 15.000 reais. Pela prenda mais graciosa da festa. Quem dá mais? Não faça isso. Tanto assim é uma loucura. Quem dá mais? Senhores, vamos, minha gente. 30.000 reais. 30.000 reais. 30.000 reais. Quem dá mais? 30.000 reais. Quem dá mais? Agora eu sei o que é ser vendido em leilão. 30.000 reais. 30.000 reais. Ninguém dá mais? 30.000 reais. Dou-lhe uma. 30.000 reais. Dou-lhe duas. 60. 60. Dou-lhe uma. 60. Dou-lhe três. Sessenta mil reais.
O que foi? Aconteceu alguma coisa? Não é nada. São esses negros malditos. Não pude negar. É a festa de São Benedito. Mas agora chega. Vou acabar com isso. Não, não, não. Deixe. Você tem sido tão bom para eles. Eles têm tão pouco. Desculpe, Nino. Eu nunca me meti nos seus negócios. Mas você acha mesmo que tudo isto está certo? Você também, hein? Pelo que vejo, temos em casa uma outra, sim, a moça. Pode ser que não esteja certo. Mas não fui eu quem inventou o cativeiro. Não fui eu quem andou enchendo a cabeça dos negros com ideias de liberdade. E não sou eu quem há de arranjar braços para a lavoura. Dei ordem de parar com isso. Senhor, hoje é dia de São Benedito. Nós temos o direito de festar. Você tem direito a disso. Aprendeu? Por hora, põe esse negro no tronco. Abre o tronco!
Pronto, coronel. A ordem Camargo desta vez deve ser exemplar. 50 chicotadas. Negro tem pele dura. Podia ser sim. Eu disse 50. E fica exposto até o cair do sol. Naturalmente. Com todos esses erros. Precisamos ensinar esses rebeldes e mostrar aos abolicionistas o que somos nós. Isso, coronel. Eu vou para a fazenda. Podem começar. Pode começar, senhor delegado. Não há pressa. O negro há de gostar de esperar um pouco. Tu tens a pele dura, não tens? Fala. Fala. Por que não respondes? Ah, não queres falar. Pois eu te faço gritar. Em vez de 50, 100. 100 chicotadas. Eu dou o sinal. Et verbum caro facto, mestre, et habitavit in nobis, et vidimus gloria mesus, glorium quasi unigenite a patri, plenum gratia et veritatis. Uma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendita. Não! Fruto do vosso ventre. Quatro. Precisa outro. O negro. 70. O negro não aguenta mais. Espero alcançar o perdão de minhas culpas. Pela vossa infinita misericórdia. Thank you.
70 e... Precisamos chamar o Dr. Fontes imediatamente. Queira Deus que não seja tarde. Senhor moço, me ajude. A ordem é taxativa, até o cair do sol. A responsabilidade é do senhor. Eu assumo a responsabilidade. Eu me entendo com meu pai. Está morto. Ele foi morto. Requiem eterno, dona e dono. Tira as correntes. Deus, Clara, o que será que está acontecendo? Nada, Cândida. Fique sossegada, não vai acontecer nada. Refugiados. Mataram. Não posso mais. Não fico mais um minuto nessa casa. Depois do que aconteceu, do que eu vi... Não posso mais. Vou voltar para São Paulo. Não pode, senhorzinha. Não pode ir embora daqui. E eu levo você comigo. Minha moça, não posso. Como é que eu vou largar a Serra Grande? Você é capaz de me deixar aí sozinha? É assim que você gosta de mim? Senhorzinha, tem coragem de dizer isso? Então eu vou. Senhora moça, sua mãe não está passando bem. Sempre atrás. Sempre. Eu estou muito apreensivo. Acabo de chegar de Araruna. Com a morte de Fulgêncio, os negros estão desesperados. A situação é grave. Nada mais poderá detê-los. Vou falar com o Justino amanhã cedo. Falar não adianta, Frei José. Não acredito mais em palavras. Temos que agir, continuar com o nosso plano de fuga isolada, organizadas. Não estamos prontos. Não estamos preparados para uma rebelião geral. Qualquer coisa que eles façam sem uma orientação está destinada ao fracasso. Frei José, temos que agir agora. Mas a esta hora, meu filho, o que é que se pode fazer? Loucos. Loucos. Em vez de liberdade. Morte. Matança. Loucos. Loucos!
com você. Só com você, com mais ninguém. Os negros estão falando, estão tudo falando, falando que vão fugir da São Paulo. O coronel precisa saber, precisa saber. Essa porta fica fechada. Você está louca, menina? Me dê essa chave. Você não pode fazer isso. Preciso contar a seu pai. Arrombaram o portão. E o Benedito? Sumiu. Agora. Ô, minha gente, depressa. É por aqui. Vamos depressa, por aqui. Aí. Para e escute. Escute bem o Sessuto. Nós não podemos arriscar de ser preso. Eles vêm já aí. Os soldados, capitão de mato. Se nós conseguir chegar na ponte do Riachão, estamos salvos. E Arara Negro não é mais escravo. Nós precisamos se dividir em dois grupos. Um com as mulheres, as crianças e os velhos que vão com Amaro e Leôncio. Jesuíno! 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 Antes disso, você não sai de lá. Isso não é hora de brincar, Jesuíno. Isso não é hora de brincar. A Marilhão toca para frente. Nós fica para trás. Vamos? Vamos. Nós não podemos perder tempo. Vocês têm que chegar. Amaro, você leva aí. Você sempre foi amigo de Fugente. Eu fico com vocês. Você vai com isso. Você já é um homem, meu filho. Vá. Vamos, Jesus. Temos que barrar a passagem deles antes da divisa. Você, Camargo, vá buscar reforço. Ainda bem que contamos com as autoridades. Vamos! Que desgraça! Uma coisa horrível! A senzala incendiada! E o Doutor Pontes?
Bem-vindo com Matias. Queira Deus, não demore. Coitada da Kennedy, não parou de delirar. E o coronel? Está atrás dos fugitivos. A polícia está ajudando, mas parece que o exército está fazendo o corpo mole. Curte, recursar. Precisamos deter essa revolta. Ninguém poderá deter. A escravidão tem que acabar, mesmo contra a vontade de homens como o senhor. Não vai se arrepender do que está dizendo? Nunca vou me arrepender, nunca! Mas temos que deter essa revolta. Sei que o Bia leva ele. Eu sei, Inácio. Fica aí pra ver. Corre lá no fundão pra avisar. Vamos ver ele chegar perto. Sim. Vamos! Inácio. Escravo chega. Escravo de Inácio. Escravo de morte. Coragem. Coragem. Você tem que fazer força. Eu pedi pro destino levar vocês até a ponte de inversão. Tenho que levar. Sardinha não chega. Vamos, Maria. Traz. Você, Antônio, vai por aí. Nós vamos atrás dos outros. Vem repleto de tropa do exército, chega essa tarde. O exército? Doutor Fontes, cuide de mamãe. Minha moça. O que é que você vai fazer, menina? Na frente dele. Ele vai pagar tudo pela chaga de Tubia, pelo olho de Honório, pela cara de Vicente. Agora ele vai pagar pela morte de Fugir. Meu irmão. Cuidado, pega ele! No pé dele. Vamos! Menino, agora desce no caminho. Ele vira atrás de nós. A mãe e os outros já caçavam. Pra nós também cavar, só tem um jeito. Vamos dar o seu fuzil. Você daí puxa ele. Vamos já! Carregar! Armas! Apontar! Seu capitão, você não vai fazer fogo contra um bando de velho, de mulher, de criança que não quer nada, que só quer ser fogo. A ordem é não deixar passar pela ponte.
licença. O senhor não pode descer. Não irá marchar a sua farda nessa luta desigual entre homens armados e escravos que só querem a liberdade. Mas minha senhora... É um absurdo, senhor alcalde. Se for preciso, reúna a polícia. Mande evacuar a plataforma e isolar a estação. O senhor manda na polícia. Na estação do trem quem manda sou eu. Não posso esperar mais. Já mandei engatar a locomotiva para lá. Isso é um absurdo. O senhor tem que tomar uma atitude. Tem que escolher. Eu já escolhi. O exército não é capitão de mata. Mande engatar a locomotiva e dê o sinal de partida. Eu lhe agradeço profundamente. Eu é que devo agradecer a senhora. Sorte. Brigar com mulher só quando era casada com a gente.
tudo a perder. Não era assim. Sou eu, meritíssimo juiz. Libelo crime acusatório, diz a justiça pública como autora contra o réu Justino da Silva, nesta e na melhor forma de direito. E, se necessário, provará, primeiro, que o réu Justino da Silva, no dia 22 de março de 1886, no local denominado Fundão desta comarca, matou Benedito da Costa. O que os abolicionistas desejam é a subversão da propriedade, menosprezando direitos adquiridos e sem atenção pelo futuro do país, que não pode prescindir do trabalho servil nos nossos campos, nas nossas lavouras, nas usinas. E o que Vossa Excelência pretende é a subversão das leis divinas e humanas que gravaram no decálogo o mandamento e inscreveram nos códigos o princípio. Não matar. Tem a palavra o nobre advogado réu. Senhor presidente, senhores jurados, não matarás, diz a promotoria pública. No entanto, no ano da graça de 1886, quase ao alvorecer do século XX, em plena praça pública, em frente à Casa de Deus, com a cumplicidade da lei e das autoridades, sob o pretexto de uma injúria que não existiu, um homem como nós dotado de inteligência e coração, depois de cruelmente flagelado, foi morto. Não matarás, dizem as tábuas do Senhor e a legislação dos homens. No entanto, filhos de Deus como nós, que nesta geração só se diferenciam de nós pela cor, mas que nas gerações futuras a nós igualarão também na cor, perseguidos e acuados como feras, foram caçados e trucidados pelo crime de não acreditarem mais na justiça e na misericórdia da gente que lhes roubou a liberdade. Não matarás, sim. E Justino não matou. A providência divina antecipou-se na execução de Benedito da Costa pelos crimes por ele cometidos. Não quis que se manchassem de sangue as mãos dos negros inocentes e que eles houvessem matado Benedito.
pelo impeito no exercício do direito da legítima defesa. Princípio consagrado na legislação do nosso e de todos os países civilizados. Vossa Excelência falou em direitos adquiridos no trabalho servil de que dependerá o futuro do Brasil. Pois saiba, Vossa Excelência, que não há direitos adquiridos contra a humanidade e a nação. E a abolição que vem aí, e mais depressa do que Vossa Excelência imagina, não é só um movimento político inspirado na ideia de engrandecer o Brasil. É principalmente uma campanha generosa e humanitária, no sentido de se fazer justiça aos negros que, na humildade da sua cor, açoitados nos pelourinhos ou embalados nos lamentos das senzalas, vem construindo com suor e sangue a grandeza da nossa civilização. Éramos poucos, há alguns anos atrás, e obrigados a trabalhar nas sombras. Hoje, somos legiões. Estão conosco as nossas gloriosas forças de terra e mar. O exército de Tuiuti e Tororó, a marinha de Aquidabã e Riachuelo, a igreja de Leão 13, a imprensa de Rui Barbosa e José do Patrocínio, e o próprio trono com a princesa Isabel e os seus filhos. Estão conosco as nossas mulheres. A experiência, o descortínio, o patriotismo dos nossos maiores estadistas, a torrente rolou da montanha, ninguém mais a deterá. Senhores do Conselho de Sentença, bem vezes que a defesa de caso pensado pretende protelar este julgamento. Pergunto a Vossa Excelência, meritíssimo juiz, se o Ministério Público não se deveria cingir ao exame do processo? Acaba de ser abolida a escravidão no Brasil. Escrivão, despeça o alvará de sortudo.
fim! Onde é que se meteu esse sacristão do diabo? Thank you.